Centro Espírita Altivo Panfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Eu falei assim, Lara, vamos gravar a doutora Erma. Ela passou a mão no livrinho da mensagem e falou, Erma, chegamos aqui no pátio, ela, papai, vem gravar. Foi lá chamar o papaizão dela aqui para gravar, não é isso? Né, Lara? Cadê a doutora Erma aí? Onde é que ele tá? O livrinho dele? Mostra aí, ó. Aqui, que tem a imagem dele. E a mensagem do doutor Erma hoje para todos nós é o seguinte: a confiança em Deus adquire-se por conhecermos a sua paternidade. Somos filhos de Deus, todos nós, irmãos, na caminhada, uns cuidando dos outros, mas juntos, como feixe de varas, mudaremos o mundo. Juntos a nós, vamos juntos mudar o mundo? E para vocês todos hoje, muita paz. É isso aí, gente. Muito bom. E aí? Lê aí, lê pro papai agora. Lê pro papai. Esse aí. Esse quem é esse? Quem é esse aqui? Quem é? Erma. Quem é esse?